Sou aí pessoal, mais uma aula aqui da da mentoria já tiver alguém ao vivo aí acompanhando só dá um OK aí para ver se o áudio e a imagem tá boa. beleza galera o que, que a gente vai fazer hoje aqui na última aula teve alguns alguns alunos que postaram lá na pela abinha da, de suporte que o, o projeto começou a dar problema tá vocês podem ver que ao vivo o projeto estava rodando perfeitamente depois é, hoje no caso eu fui abrir e rodar o projeto e ele começou a dar alguns problemas que os alunos relataram lá pela aba de suporte. Né? O engraçado programação é assim: acontecem essas coisas é, de cache, de memória, às vezes funciona, você desliga o computador, daí a memória limpa e para de funcionar. O projeto parou de rodar. E daí eu descobri, mexendo, ele não estava conseguindo é, subir o projeto. Ele diz que estava com problema na, na URL do, do data source do banco, tá? Eu vou tentar simular aqui para vocês. Vou fechar aqui o projeto, ficar só com o projeto de mentoria que esse código aqui é igual está na última aula para vocês, tá? A gente tinha feito até essa parte aqui. Tá? Eu vou tentar rodar. A gente terminou a aula passada rodando esses testes aqui. Eu vou tentar rodar aqui de novo essa classe aqui de teste, tá? Olha o que começou a acontecer aqui? Ele começou a dar um erro de data source, de falha no data source do do aqui, etc. Tá? E esse erro aqui, sempre que a gente vê aqui, ó, falha na URL, ó, falhou aqui a URL. Ele está precisando, ele está pedindo para a gente configurar um, um, um banco de dados para o nosso projeto. Diz que não tem nenhum data source, é uma fonte de dados é um banco de dados. Só que a gente chegou até nesse ponto aqui, onde estava tá, salvando. Estava salvando, a gente viu que estava salvando. Então desliguei, liguei o computador, parou de funcionar. E foi exatamente é, alguns erros que o. Que os alunos é, relataram durante a semana, tá? Então, daí aconteceu comigo aqui, quando eu fui montar a aula hoje para vocês. E é claro que se não está funcionando, a gente tem que resolver o problema para poder continuar, tá? Então, mexendo, o que, que eu descobri? É, o projeto, ele começou a dar, aparecer esse simbolinho vermelho aqui, ó, no no Maven, certo? Então eu fui pesquisar um pouco e eu descobri que alguma o Maven ele não está conseguindo que carregar as dependências na hora que sobe o projeto, certo? E eu pesquisei, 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 cheguei aqui nesse plugin. Tem aqui, ó, um plugin do Maven, tá? O engraçado é que é o seguinte, pessoal, eu tenho outros projetos, nunca precisou disso. Cada projeto é único, cada projeto acontece problemas diferentes. É engraçado, tá? A programação é assim. Então, vamos lá. Aqui no PostML, tudo que eu fizer aqui vai ficar para vocês baixar depois, tá? Vai ficar lá na aba de download. A gente vai vir aqui ó, nesse plugins, ó, Tem plugins, pode ver que aqui já tinha um plugin, tá? Embaixo desse plugin. Vou colocar esse plugin aqui, ó. Tá? Do Maven, de recursos do Maven. E vou, e vou salvar. Quando eu faço isso, automaticamente aquele x vermelho ó, já sumiu aqui do projeto. Tá? E se eu for rodar aqui meu projeto de teste, vamos ver se ele vai rodar agora minha classe de teste. Ah, vamos ver. Ele deve estar com cache. Está com um cache aqui. Ele deve ter pego. Vou dar um project clean aqui. Ah, o que aconteceu? Quando eu adicionei esse plugin aqui nesse no, no PostML, coloquei aqui esse plugin. Eu ainda tive que fazer isso aqui algumas vezes. Ó, Maven update projeto, marcar aqui o projeto da mentoria e dar um OK. Espera ele carregar tudo. Vamos pegar aqui a classe de teste aqui, vamos ver se agora vai. Eu tinha feito isso inúmeras vezes hoje e tinha dado certo. Tá? Torcer para não ser algum conflito aqui. De memória. Aí, ó. Agora foi. Aí. Tá vendo? Agora foi. Viram só? Não deu mais aquele erro. E rodou aqui o nosso teste. Tá? Então. Quando o projeto começa a crescer, a gente começa a colocar recursos dentro dele, fazer configurações, começa a dar alguns problemas que a gente tem que resolver no meio do projeto. Então, vocês podem ver aqui, é, fiz a atualização do PO XML, salvei, o Eclipse carregou, compilou novamente e não funcionou. O que a gente teve que fazer? Dar um botão direito, Maven. Update Project, atualizar, é clicar aqui para marcar o projeto e dar um OK, aonde ele vai recarregar tudo, vai compilar tudo de novo, aí sim ele identificou essa parte aqui do dos recursos do plugin. Então vocês têm que desenvolver essa essa manha, tá? Essa manha de, de fazer a, a atualização, é, colocar aqui a mudança, dar um clean no projeto, atualizar o Maven e rodar de novo, que às vezes a alteração não é identificada, tá? Então agora, ok, funcionou. A partir de agora, o que a gente vai fazer hoje aqui? Vamos colocar já aqui o JUnit também. A gente vai trabalhar um pouquinho com testes unitários aqui hoje, tá? E a gente tem aqui uma dependência do JUnit que a gente vai usar depois, mas já vamos colocar aqui no projeto. Então aqui no no é, aqui na parte de dependência aqui dependência em cima do dependências aqui vou colocar essa última dependência do, do JUnit tá para a gente trabalhar com testes unitários daqui a pouco tá então a gente tem algumas tarefinhas aqui para fazer hoje ó a primeira aqui era o que adicionar aqui as dependências extras contra erros e do JUnit tá ok feito agora vamos lá Segunda tarefa que a gente tem para fazer hoje aqui, ó, segundo, ó. criar nosso primeiro endpoint para teste com o Postman, tá? Agora a gente vai começar a criar aqui, testar o nosso projeto para saber se ele está funcional, se tudo que a gente fez até agora está funcional. Então a gente tem que criar pelo menos um, um endpoint para a gente começar a simular a nossa API REST, tá? para a gente poder continuar o projeto. Por quê? Se tiver alguma falha na configuração do projeto, se tiver algum framework que não estiver funcionando, a gente vai descobrir aqui agora, tá? A ideia aqui é a gente conseguir fazer um cadastro e fazer um delete utilizando o um endpoint de uma API REST basiquinha que a gente vai fazer aqui para gente testar para ver se o projeto tá funcionando, tá? Então a gente vai criar o um endpoint vamos fazer ele salvar a gente vai fazer um teste com Postman e depois a gente a gente vai, já, já, a gente já vai ter que habilitar uma parte do Spring Security e a gente vai fazer um teste com JUnit de um CRUD para vocês irem entendendo como que funciona a parte de testes unitários utilizando o JUnit para mais para frente vocês é, entenderem como que funciona a parte de teste com MOOC. Tá? Com o MOOC do Spring, que MOOC, na verdade, são simulações de, de objeto para fazer teste, para simular, por exemplo, um HTTP request, objetos da web que só existiam dentro do servidor, a gente pode simular dentro de um, de um teste unitário para ficar bem real, tá? Então, primeira coisa, a gente já estava fazendo lá na última aula, se a gente for pegar aqui o nosso controller aqui do acesso controller, ele estava assim, ó. Ele ainda não está ele não, ainda, não está no formato de um é, de uma API aqui, tá? Pra gente receber um JSON. Como que ele vai ficar para ele poder receber um, um, um JSON? Tá? A primeira coisa, para esse controller aqui se transformar em um, um controller para trabalhar com API, a gente vem aqui, ó, e anota, ó, com REST controller, tá? Porque o nosso backend ele vai ser todo em REST. O que, que o REST faz? Ele recebe JSON e retorna. Isso é um dos princípios, tá? Existem seis coisas. É... E aqui nessa parte aqui, ó, post mapping, post mapping aqui, tá? A gente vai indicar que o valor da minha... O url que eu vou passar daqui a pouco usando o Postman, vai ser um salvar acesso eu vou passar um JSON, tá pra gente salvar depois a gente tem que transformar esse esse método aqui em um endpoint como que funciona post o que que é envio vai receber os dados tá de um envio de uma tela no caso e pra gente poder pegar os dados e retornar para gente poder dar um retorno a gente vai fazer aqui ó um responsory tá aqui é para a gente poder dar um retorno da API ó. poder dar um um retorno da API isso daqui ó mapeando a URL para receber um JSON certo aqui no caso pessoal para gente não ficar para a gente não ficar é, travando muito a URL é, para ele ficar fácil para a gente testar a gente pode ignorar a URL inteira por exemplo a gente pode ignorar isso daqui ó aqui no caso por trás dos panos vai vir assim ó local roxo, dois pontos 8080, barra projeto tá aqui para gente ignorar tudo isso daqui e caso aí, se a gente passar uma uma URL é, um pouco maior, a gente pode travar, a gente pode fazer assim, salvar acesso vai ser único, tá? Então, de qualquer lugar do projeto que eu é, quiser salvar um acesso, para não ter muito problema de URL, eu posso ignorar o corpo da URL e interceptar só o salvar acesso, tá? Então, para facilitar o nosso trabalho nesse momento aqui, ó, a gente pode o quê? Ignor de qualquer lugar que vim do meu projeto, qualquer lugar que vim salvar acesso, tá então asterisco asterisco né de qualquer lugar que vier o salvar acesso eu vou salvar tá fica mais fácil para a gente testar aqui nesse momento ah, e para eu poder receber um JSON a gente tem que mapear aqui esse objeto ó, com arroba request body tá o que que ele faz aqui ó Recebe, recebe o JSON e converte para objeto, tá? Essa anotação aqui. Se não colocar, vai ficar tudo nulo. E para uma API mesmo, o que, que a gente vai usar? A gente vai usar aqui o responseEntity, tá? Que eu vou dar uma resposta que vai ser um objeto salvo do tipo acesso aqui, tá? Uh, e daí, vamos colocar isso daqui ó, acesso, acesso salvo, tá? A gente já tem ali o nosso serviço aqui do acesso service ponto ó. salvar passando o acesso que veio aqui da tela, que veio da, da API ou da tela, né? No caso, no caso da API, JSON. Veio. E a gente vai fazer o seguinte: ó, tem que dar um return new aqui, response response entity, digita errado aqui, response entity e o aqui ó, a gente pode ver, a gente pode dar o que o retorno para o corpo da resposta que vai ser um JSON e o status ok deu tudo certo tá o retorno dele vai ser o que o próprio objeto que foi salvo foi salvo aqui ó acesso tá acesso salvo e a gente vai dar um retorno aqui ó, HTTP status ok ó, deu tudo certo tá tendo isso daqui o que acontece com certeza pode acontecer da gente ter um bloqueio do Spring Security, tá? Pode acontecer. Porque para mim pode não acontecer, mas como cada projeto é único, para algum, algum de vocês durante a semana pode acontecer de dar um bloqueio. Então a gente já vai configurar pelo menos um pedacinho do Spring Security pra gente habilitar essa URL aqui para não ter nenhum bloqueio, tá? Primeira coisa que a gente precisa fazer é o seguinte, ó. A gente vai pegar, selecionar um pacote aqui, dar um F2, só para copiar aqui parte do pacote. Vamos vir aqui no Java, new package, vamos colar aqui. Para colocar o seco rich security. E aqui dentro dele, já é como padrão, tá? Padrão. A gente criar uma classe que vocês vão ver muito na documentação, que é web config security tá a gente coloca esse nome aqui na classe e a gente tem que mapear ela com arroba configuration aqui do do spring tá é, arroba enable web enable Web aqui e arroba enable global method secure isso tá e a gente tem que passar dois parâmetros aqui para ele poder fazer a, a segurança do nosso projeto, e também para a gente ativar vários recursos que a gente vai usar mais para frente, tá? Aqui a gente passa aqui um prepost, passa aqui como true. E esse security aqui enable igual a true também, tá? Para isso daqui se tornar uma classe do Spring Security, a gente tem que estender desse web Web Security configure Adapter, tá? E também mais para frente para a gente poder implementar alguns interceptadores para a gente fazer alguns recursos, já vamos deixar implementado aqui também, ó, uma interface que é essa daqui, ó, HTTP. Um Session tá? Ele não obriga a gente a implementar nada, mas a gente tem que estender isso daqui para a gente usar alguns recursos do Spring Security. E esse daqui também, por exemplo, ah, se a gente quiser interceptar a, a hora que o usuário, tipo, é, fazer um, um deslogging, alguma coisa assim, tá? Já serve para isso também. Eu, tenho, eu preciso fazer um, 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 um método aqui ó, que é o configure, é, que é isso daqui ó, que ele tem web security aqui dentro. tá? A gente vai ter que fazer o seguinte, vamos apagar o que vem aqui no, no corpo dele. A gente vai ter que pegar um web, a gente vai ter que fazer um ignorar por enquanto, tá? A gente vai ignorar. Tanto pro get quanto pro post. Essa URL nossa aqui, ó. Porque a gente a gente não vai configurar todo o Spring Security, a gente não fez a parte de autenticação ainda, tá? Então a gente vai é... a gente vai liberar aqui no Spring Security, ó. Essa URL aqui, a gente vai liberar, tá? A gente vai liberar tanto para o get E também se a gente fizer um post aqui Esse salvar acesso nosso aqui Ele vai estar tá liberado, tá? Para o Spring não, não inventar de fazer alguma autenticação aí para a gente Daí vai dar acesso não autorizado Sendo que a gente não configurou a autenticação ainda, tá? Então aqui no, nesse momento aqui, ó O que esse cara faz aqui, ó Vamos só anotar aqui ignorando URLs no momento para não autenticar, tá? Então a gente está dizendo para o Spring, ó, não valida isso daqui para mim, não quero autenticação, pessoal, URL, senão a gente não vai conseguir testar esse nosso acesso controller aqui, tá? Vamos ver aqui na nossa tarefinha, classe Spring, Spring Security, o endpoint. Então vamos lá. Como que a gente consegue testar aqui, primeiramente, esse, esse endpoint aqui para saber se ele está recebendo um JSON e salvando no banco, tá? Primeira coisa é o seguinte, ó, vamos rodar aqui o nosso projeto, colocar, dar um botão direito nele, um debug, debug, Spring Security, app, por que em é um debug, tá? Para eu poder colocar um breakpoint aqui, ó, e saber se ele está executando esse meu esse meu endpoint aqui, se ele está executando o método. Agora a gente vai abrir aqui o Postman, tá? O Postman, se vocês não têm instalado, vocês podem vir aqui no no Google, é bem facinho, tá? Download Postman. Aqui, ó, Postman Downloads, ó, Download Postman. Tá? Vocês podem baixar aqui de acordo com o sistema operacional de vocês, ó, Windows, ó. Windows, Linux ou Mac. E só instalar, só neste neste Nest, tá? E vocês instalam ele. É pra gente poder fazer os nossos testes, tá? Então, abrir aqui o Postman, vamos lá. Ele trabalha por abas aqui, tá? Então, como é que funciona, ó? Eu vou fazer um teste de um post, que é o que Enviar dados... Vamos ficar de olho aqui no nosso endpoint. Ó. Eu vou enviar dados e daí a gente tem que ficar esperto ó. tá? com os dados que estão aqui no console. Ó. O nosso servidor está rodando aqui na 8080, tá? Então eu vou fazer um post para onde? Para o local host 2.8080 barra. Qual que é o contexto aqui? Loja virtual mentoria, ó. loja virtual mentoria, coloca aqui, ó. loja virtual mentoria, cuida para com duas barras aqui, é sempre uma barra, barra o que? Meu endpoint, salvar acesso, barra salvar acesso. E o que, que eu tenho que enviar para ele? Aqui nessa parte de autorização, coloca aqui no alt Aqui na parte de, de corpo ó, O que, que eu vou enviar Seleciona aqui raw E seleciona aqui ó json E agora a gente tem que Testar para ver se ele vai receber um json Como que é a estrutura de um json Abriu fechou chaves Entre aspas É o atributo do objeto tá? A gente tem que salvar um acesso ó. Acesso, acesso ó, É id e descrição Depois aqui do, do atributo é o que? Dois pontos, entre parênteses é o valor, a gente está salvando, então não tem id. Para separar é vírgula, eu vou ter o que? O descrição, dois pontos, o valor, por exemplo. Ó. Ó, role Teste postman. Vamos lá, vamos clicar aqui no, nesse send Vamos enviar Ó, foi Tá, vamos ver, ó O breakpoint aqui tá em debug Ó, veio aqui, ó Role test post O ID não existe, o ID vai ser feito agora, tá? Ó, vou dar um ok O que que vai acontecer? Ó, ele retornou aqui, tá, gente? Ó, retornou aqui o nosso ID que foi gravado no banco de dados a descrição e esse autor aqui é porque a gente tem dois atributos dentro desse acesso aqui ó acesso ó, tem o ID o descrição tá o ID o descrição tá? e esse autor esse get autor aqui que ele também retorna a descrição é por isso que ele tá duplicado aqui tá certo se você errar, pessoal, por exemplo, ah, eu, ó, vou colocar, tipo, vou escrever a URL errada aqui, ó. Vou trocar uma letra aqui. Vou dar um end, ó. Não vai tal. Por exemplo, o que, que ele vai acontecer? Ele vai dar, por exemplo, ó, 401, não autorizado, ou então not found que é não encontrada, tá? Então. Cuida muito aí que a URL tem que ser exata, tá? Aí bateu aqui, ó. Então, esse request body aqui, ó, se não tivesse a anotação, os dados viriam nulo aqui, vem nulo. Então tem que ter essa anotação, tá? Salvou, certo? Se você for ver aqui no banco, ele vai estar tá no banco. Vou abrir aqui o banco. aqui ó tá lá viu perfeito ah vamos supor que vamos fazer por exemplo aqui uma simulação aqui de um delete no caso tá para vocês entenderem como que a gente pode fazer um delete facilmente aqui tipo trocando só uma linha depois mais para frente a gente vai fazer isso mais customizado tá mas ó Vamos pegar todo esse método aqui, copiar ele. Vamos mudar, em vez de salvar aqui, por exemplo, ó, delete acesso, tá? Vamos deixar igual aqui. A única coisa que, que a gente vai fazer, delete. É no caso, a gente precisa aqui, dentro do nosso service, a gente não tem um delete feito, mas a gente pode usar o repositor, tá? A gente pode instanciar o repositor aqui ó, acesso repositor, e aqui para o delete ó a gente usa aqui o acesso, Vou colocar o ponto e o vírgula aqui acesso ponto delete by id. Aí a gente pega o acesso que vai vir da, da API, passa o ID para ele deletar. Esse delete aqui, ó, ele não retorna nada, ele é void. Então a gente não, a gente só tira essa atribuição e nosso response entity aqui vai retornar só um ok retorna só um OK. Tá. Esse delete acesso aqui também a gente tem que liberar ele aqui, ó. No nosso securd, nosso spring security. A gente tem que liberar ele também aqui, tá? Por enquanto, mais para frente, depois, depois que a gente fizer a autenticação ele só vai acessar se for autenticado, tá? Ah, vamos ver aqui o controller. Colocar um breakpoint aqui. Então, tá. Ó. Agora, se eu quiser fazer um, um. Vamos tentar deletar aqui, ó. Vamos trocar aqui a, a URL dele. Eu quero deletar. Delete acesso. Aí, o que tem no banco é o que? Por exemplo, 10, né? Agora tem que ser passado. O ID aqui, por exemplo, Vou passar esse objeto para deletar. Vou tentar dar enviar. Vamos ver se. Ah, tá parado o projeto, né? Quando a gente altera, ele para. Vou rodar de novo. Vamos ver se o endpoint vai bater aqui. Ó, já bateu aqui. Ó, dele vai vir aqui, o objeto, ó, tá o 10, viu? 10. No caso, ele só vai deletar por ID, ó. Deixa eu continuar, dá um F8. E aqui no Postman, ele retorna isso daqui, ó, 200, ó. OK, esse status aqui, tá, gente? Retorna aqui, ó. Status OK. Tá? E aqui ó no banco, atualizar ó, foi, deletou. Vocês também conseguem retornar uma mensagem, tá? Esse status aqui você consegue ver só aqui no post né, no status, o HTTP da web. Agora se você passar aqui uma mensagem aqui dentro, ó, acesso removido. Tá, vamos só parar o projeto, vamos rodar tudo de novo. Agora a gente tem que passar outro, né? O 9 para existir. Vamos passar aqui o um 9, ó. 9. Tá subindo aqui o projeto. Vou tirar aqui o breakpoint, desabilitar. Ó. Olá, a gente consegue ter o retorno aqui, ó, de acesso removido. Então, qualquer lugar que utilizar essa nossa API, a gente consegue pegar o retorno, tá? Que for passado aqui dentro, certo? A gente tem aqui, ó, body, ó, body é o corpo, tá? O que vai ser retornado e o status dele, tá? Então esse está acesso removido aqui, ó, retornou aqui, ó, tá vendo? são retorno de api certo existem mil formas de fazer tá beleza conseguimos fazer agora a gente tem um endpoint está funcionando nosso projeto está funcionando a gente conseguiu fazer um cadastro um delete quer dizer que todas as anotações que a gente fez até agora do spring está funcionando nosso projeto está funcionando, tá funcionando o nosso end está funcionando o que eu queria mostrar para vocês a partir de agora aqui para a gente trabalhar um pouquinho, começar a entender quem nunca fez nada de teste unitário, a gente vai fazer um pequenos testes de validação usando o JUnit, para depois vocês entenderem o que é o objeto MOOC nas próximas aulas também. Então, a gente já tinha aqui uma uma classe que a gente estava utilizando para teste. Tá? A gente fez nosso primeiro teste de cadastro. A gente vai continuar ela e a gente vai fazer algumas validações usando o JUnit para vocês pegarem a lógica de testes unitários, tá? Testes unitários, vocês conseguem fazer tudo, validar tudo com o teste é, unitário, validar repositório se está salvando, se está gravando. Se está gerando um PDF, se está gravando os dados da forma certa, vocês conseguem validar cada dado que é salvo, vocês conseguem validar qualquer regra de negócio com o, o teste unitário. Você consegue travar isso e se der alguma alteração no, no, no código que quebrar a regra de negócio, tá? imagina, por exemplo, uma transação bancária. Você faz um teste unitário. Que valida toda a transação bancária do sistema que vocês fizeram Vocês travam no teste unitário De qualquer alteração Vocês rodam o teste E vai identificar se ainda está fazendo a transação bancária de uma forma correta Ou não Vocês podem validar cada dado, cada estrutura Valores, string, número, soma, quantidade Tudo, você consegue validar tudo Para isso, vocês tem que dominar bem a programação, tá? Mas para vocês começarem a entender um pouquinho, o que a gente tem que fazer? Para a gente começar pelo básico aqui. Nós temos aqui nossa nossa classe de teste que a gente tinha feito na, na última aula. A gente tem que pegar aqui, ó, fazer um extend dessa classe aqui, ó, do teste case do jUnit. Tá? Vou parar aqui o servidor. Nesse momento aqui a gente estava só salvando aqui um acesso. Só que esse salvar aqui, ó, ele, ele retorna um objeto agora, tá? E a gente tem que se atentar que é um objeto aqui do ResponseEntity, tá? Então vamos lá, vamos dar um, um botão de jeito aqui, ó, get, getBody. E esse getBody aqui é porque a gente está retornando esse ResponseEntity aqui agora, tá? Continuação da aula passada. A gente alterou para um ResponseEntity, então agora Pra gente pegar o acesso, ó, esse get border, ele retorna para um acesso, tá? Então vamos lá, ó. vamos começar a fazer um teste aqui, ó, acesso. Vamos instanciar um outro objeto aqui, local, acesso. É, não, vamos utilizar o de cima. É, vamos utilizar o de cima que já está instanciado. A gente usa só a variável ó, acesso igual, tá? Beleza. Qual que é a primeira validação que a gente vai fazer aqui? O JUnit ele trabalha em cima de métodos que são assim, ó, assert, assert equals, assert not null, assert true, tá, é, condição de de validação, é, Arrays, é, comparar arrays, tem muita coisa aqui, ó, Qualquer tipo de dado você consegue passar para ele. É uma porrada de método, tá gente? É uma porrada mesmo. Ele é bem extenso. Mas para vocês começarem a entender como é que funciona, vamos lá. Eu quero comparar se realmente está salvando no banco de dados. A primeira comparação que dá para a gente fazer aqui, mais básica, é aqui. ó. Acerte Equals. Eu estou esperando que ele me retorne. Vamos fazer aqui. Ó. Aqui acesso eu quero validar se ele está gravando no banco de dados retornando um ID para mim se o ID é maior que zero e essa condição aqui tem que ser true tá vamos lá já vou explicar melhor para vocês vamos rodar isso daqui e vamos ver se ele vai funcionar rodou quando tá verde quer dizer que o teste rodou tá e o que acontece aqui ó vamos fazer um debug aqui para vocês entenderem Eu vou rodar isso aqui em debug para vocês entenderem o que está acontecendo pra vocês pegarem a lógica quem nunca viu nada de teste aqui Ó, vamos lá. Instanciamos um objeto, ó. Passamos o dado para ele e o ID tá nulo. Quando ele salva e cai para cá, vai é passar por essa linha, o ID tá nulo, né? Vamos lá, vou dar um F8 aqui, Vai é passar pelo método de salvar. Você consegue debugar, tá, gente, e ver tudo o que está acontecendo. Ó, caiu para cá. Agora a gente tem o acesso. Ó, houve a mudança. Ó. Agora é o código 12. Então, o que que é? Ó? O id é maior que zero. Vamos lá. True. Então, esse true aqui do lado direito tem que ser true também do lado esquerdo. Então, estou esperando um true. Tá? Estou esperando uma condição de validação. Ó, Acerte. Ó. Expect. Esperado. Estou esperando um true. E aqui eu posso passar uma validação. Ó. Vamos lá tá o meu ID é maior que zero certo passou tá agora por exemplo se der errado ó, pô, se for o contrário se o teste não passar vamos rodar isso aqui vocês vão ver que vai ficar em vermelho Ó, deu erro, ó, por exemplo, ó. Aqui, ó, esperava um true e deu falso, né? Porque é o contrário essa condição, tá? E que qual que é a validação correta? Essa daqui tem que retornar um id maior que zero para para saber que está salvando. Eu posso validar antes? Posso. Por exemplo, ó, nesse momento aqui, certe equals Ó, true, o que acontece aqui, ó, o acesso get id aqui nesse momento ele vai estar tá nulo, tá? E depois ele tem que, depois ele vai ficar maior que zero, tá? Porque Realmente salvou. Eu consigo fazer uma validação de dados, por exemplo. Tá? Vamos validar os dados para ver se realmente está salvando, tá? vai validar se o objeto que veio do banco porque é o que acontece nesse momento ele salvou salvou e retornou do banco tá como que a gente consegue validar hum, vamos fazer isso aqui ó acerte equals aí eu pego aqui tava esperando o que, que eu estou esperando Eu estou esperando que ele tenha gravado no banco um role admin Tá? E o que foi que veio? Acesso.getdescrição. Tá? Qualquer coisa diferente não passa. Então o que acontece? Estou validando se aqui está nulo. Gravou no banco. Gravou no banco de dados. Tá? E agora eu vou validar, ó. Validar dados salvos da forma correta, tá? Vamos rodar. Beleza, passou. Tá? agora se fosse se eu tivesse por exemplo esperando esperando por exemplo ó, um role aluno tá isso no caso a, a quebra de dados de validação pode acontecer em qualquer lugar tá pessoal quando vocês têm um teste um teste ele vai pegar problemas em qualquer lugar tá eu já vou mostrar para vocês também Oh, quebrou, viu? Já os dados não são mais iguais. Então aqui houve uma quebra. Por quê? Eu sei que o valor é esse daqui. Vamos lá, vamos tentar simular aqui. Eu vou simular um erro. Vamos supor, eu vou entrar aqui nesse nosso controller. Aqui, aqui no nosso controller. Vamos é só esperar esse, esse teste aqui rodar para ficar Ok. Vamos lá. A gente tá usando aqui, ó, o acesso service, tá? Vamos supor que algum programador apagou sem querer, esqueceu de colocar a injeção de dependência, ó, vou apagar aqui essa linha aqui do autoride, ó. Isso eu já fiz dentro da IAD um dia, tá, gente? Subi uma, esqueci de... esqueci de fazer o teste certinho e eu esqueci, e apaguei a anotação sem querer. Ó o que vai, que... vamos lá, é... É pra é pra dar o erro, tá? Vamos, a não ser que essa versão do Spring esteja fazendo a injeção automática. Mas vamos lá, vamos supor que algum programador esqueceu ali, fez correndo a alteração, esqueceu de colocar a anotação de injeção de dependência de recurso do, do Spring. E a gente vai rodar o teste, vamos ver o que, que vai rolar. Vamos lá, ó. deu erro, null pointer exception. Olha só, aqui ó, null se pegar um botão direito aqui, ó, copy trace, vamos pegar aqui um notepad++, vamos colar aqui, ó, a gente tem todo o log, tá? A gente tem aqui o Nupo Intercept, aonde, ó, no acesso ao controller, no método salvar na linha 30. Tá, então a gente na linha 30 aqui, tá dando Nupo Intercept, né, porque algum, por exemplo, algum programador... Apagou a linha sem querer, do Autoride, injeção de dependência, quebrou o código. tá? Então, assim, para vocês terem uma noção de que com o teste a gente consegue pegar muita coisa. Agora imagina, por exemplo, um projeto de banco com um milhão de testes feitos. Está tudo rodando, é, validando se cada bloco do, do projeto está fazendo é, as operações certas, se, se não teve quebra de código, alguém alterou o código e está fazendo uma, uma operação errada agora, tá? O teste unitário é muito importante para isso. Só que é muito difícil a gente conseguir fazer teste para tudo, tá? É difícil. Existem hoje, existem uh, vagas dentro das empresas de programador só para teste. O cara que fica escrevendo teste, validando cada detalhe, cada condição, para para diminuir os bugs dentro de um sistema. Continuando aqui, vamos validar um pouquinho mais isso daqui para vocês entenderem a parte de teste. Então, ó, consegui, validei, tá? Validei aqui que está gravando no banco, certinho. Vamos fazer aqui um teste de carregamento para a gente não precisar implementar um monte de método. Vamos testar aqui o nosso o nosso repositor já. Daí a gente testa se a camada de persistência do nosso projeto está funcionando, tá? Aqui arroba autorride. Então vamos lá. O que, que eu vou fazer aqui? Vou fazer aqui um teste de carregamento. Ó. Teste de carregamento, vamos lá. Acesso Colocar aqui um acesso 2, tá? Vamos lá. Acesso. Repositor. Ponto. Vamos usar aqui um find. Find by ID. E eu vou pegar o objeto lá de cima. Eu quero testar. Pegar o objeto lá de cima que acabou de ser salvo. Quero testar se eu consigo carregar ele. Tá? Se ele está sendo carregado. E daí... Eu vou validar, eu tenho que validar isso, tá? Assert é qual? Eu estou esperando que o meu objeto acesso 2 seja o mesmo ID do objeto acesso aqui de cima que foi salvo anteriormente, tá? Então eu estou esperando que o acesso.getID tenha o mesmo ID do que foi carregado no banco de dados agora desse objeto aqui. Estou fazendo uma validação de carregamento, tá? Se não passar é porque a parte de carregamento está funcionando. tá? Eu estou passando o um ID do objeto que acabou de ser salvo. Para testar esse find by ID que carrega do banco. E estou testando se o objeto que carregou, o 2 aqui, o acesso 2, é igual ao acesso 1 um que foi salvo. Para saber se o meu, o meu find by ID está funcionando. Ó. OK. Deu certo. Tá? É... Um outro teste que a gente consegue fazer aqui, vamos fazer um teste aqui de delete, por exemplo. Ó. Ó, teste de, de delete aqui. Vou fazer um teste de delete da nossa camada de persistência. Tá? O que nós vamos fazer? acesso repositor.deleteById, vamos pegar o objeto que a gente carregou, acesso 2.getID. Vamos dar um delete. Quando a gente dá um delete, com certeza esses dados aqui vão estar tá em memória. Então a gente tem que pegar aqui o acesso repositor dar um flush nele. O que, que é? Rodar essa alteração no, ban no, no banco, ó. rodar esse SQL de, de delete no banco de dados, tá? E agora esse objeto não pode mais existir. Então, o que que eu vou ter que fazer? Ó? vou instanciar aqui um acesso, um acesso 3 tá? Vou pegar aqui um acesso repositor ponto find by id. Qual que é o id? É o id que eu passei para deletar, tá? E agora a gente vai usar isso aqui do Spring, ó, do Spring Data. Or else null, o que acontece. Esse find by, by ID, ele vai tentar buscar um código que foi apagado do banco, um objeto que foi apagado. E para não dar exceção, o Spring Data tem isso aqui, ó. Se não tiver, me retorna nulo, então. Ó lá. Se tiver objeto, retorna ele se não, retorna nulo. Então, se não tiver mais o objeto com o código aqui que foi passado para consultar no banco vai retornar nulo. Como eu pedi para apagar, eu pedi para deletar, ele tem que estar tá nulo sim. Então a gente vai validar isso aqui ó. se eu pedir para apagar, esse cara vai estar tá nulo,? Tá? Por exemplo, fazer aqui ó, uma lógica aqui, ó. o acesso 3 ele vai ser nulo. Ele vai ser nulo, vamos rodar, ah, passou, certo? É... Vamos fazer aqui. Uma validação aqui ó, vou fazer aqui uma última validação aqui, um teste de carry, quero fazer um teste de carry para tá? esse teste de carry aqui eu vou instanciar um novo acesso acesso igual a new acesso tá? eu vou passar aqui ó que o .set a descrição dele eu vou colocar aqui ó que é um um role uh, aluno no caso o acesso vai ser igual que o, o meu acesso posso, posso testar aqui o controller já ó. ponto salvar acesso passa aqui o, o novo acesso na hora que ele salva como a gente é, modificou o endpoint do controller a gente tem que dar esse get aqui para ele retornar um acesso salvo tá? E agora eu preciso fazer um método de carry. Eu quero validar nossa camada de persistência. Vou fazer um método de carry aqui, vamos pegar o, o meu repository, cadê, cadê? Acesso repository. Vamos fazer um método aqui que já serve de modelo para vocês entender como que é feito, tá? A gente vai retornar aqui uma lista de acesso. Ó, buscar acesso descrição. Eu vou receber uma string com o nome do acesso. Vou fazer uma carry aqui no banco. Tá? Qual que vai ser a minha, essa carry minha? Select a from acesso a onde a. descrição like porcentagem porcentagem para ele consultar no meio do texto e interrogação primeiro parâmetro que é o primeiro que está vindo aqui ó tá para facilitar isso aqui vamos fazer um um upper aqui para converter para maiúsculo vamos fazer um trim aqui para tirar espaço também a gente vai fazer isso lá no código Java também. Espaço e diferença entre maiúsculo e minúsculo dá muito problema. Né? Então, aqui na nossa parte aqui do, do teste, vamos fazer aqui uma lista de acesso acessos vai ser igual aqui ao é nosso acesso repositor buscar e agora a gente tem a descrição qual que é a descrição que a gente quer buscar eu quero buscar aqui ó pela palavra de aluno tá e a gente dá um, um trim aqui trim case tá? para igualar ao SQL e daí vamos lá o que que a gente vai validar assert equals essa minha lista vai ter um. A gente vai ter acessos.size. Vai ter um, tá? E para esse meu teste ficar travado, logo depois que ele fizer a comparação que ele carregou aqui na lista, eu vou fazer aqui o acesso. Esse é acesso e esse acesso.getId. Tá? Vamos lá, vamos rodar aqui e vamos ver se vai funcionar essa nossa carry aqui. Olha lá, funcionou. Tá? Agora vamos ver. Vamos colocar um debug. Isso daqui, e vamos ver na prática. Beleza, vamos deixar ele rodar até aqui. Vamos lá, vai fazer o teste de carry. Acesso, tá nulo ainda. Vai gravar no banco. Gravou no banco. Vamos lá, retornou até com o ID no banco. Agora vai ter que pesquisar. Ó. Vamos lá, pesquisou. Então aqui o acesso está aqui dentro. Ó. Quer ver que o acesso vai estar tá aqui dentro? Ó. Acesso, tá aqui. ó. Role aluno pesquisou lá no banco usando aqui o nosso método de carry. Tá funcionando. E qual que é o tamanho dessa lista aqui? É 1, um, é size, essa lista é um. Então, um com um, viu? E ele deleta depois, porque se eu não deletar, se eu não fizer esse delete, na próxima vez, ó, se eu não fizer esse delete, o que que vai acontecer? Vou rodar aqui para vocês entender. Já vão postando as as dúvidas aí, gente. Que eu vou olhar no no chat agora, tá? Para ver as dúvidas. Ó, se eu não fizer esse delete, o que que vai acontecer, ó? É como eu tinha feito o delete antes. Tá, Se assim eu rodei agora e a próxima vez que eu for rodar, vamos dar um clean aqui que pode ter sujeira. Rodando, rodando, roda teste é pesado, tá, gente? Demora rodar teste. Ó, agora tem dois, ó, tá vendo? Porque eu nem executei o delete ali. Aí tem dois, ó, role aluno, role aluno, ó. o 27 e o 25. Daí ele quebra aqui a nossa verificação, ó, viu? Então, por isso que a gente tem que fazer aqui o delete. E para a gente consertar isso aqui, ó, se você errou, aí você tem que usar a malícia do banco, do, do, de programador, tá? Vem aqui no banco, dá um delete from, delete from acesso. Aí você já, você pode ter certeza que você vai rodar e vai ficar travado aqui o nosso teste agora, tá? E por exemplo, ah, a gente fizer aqui um, alguém vem aqui e estragar o meu SQL aqui, não, não funcionar mais, o teste já pega, tá? Ó lá, rodou perfeitamente, tá? Passou aqui, ó. ok? Vamos dar um, um commit aqui nessa, nesse código nosso. Tem ADD Team, commit, mentoria, 2022, commit, push, beleza. Vamos lá, vamos para as perguntas aqui, deixa eu só tomar uma água. É, Igor, é, quando a gente roda o projeto, o projeto é pesado, né? Ele consome muito consome muito memória do computador, por isso que para vocês programar hoje vocês têm que ter um computador bom. Rodar o teste, ele exige bastante memória do computador, bastante esforço. Tá então, aí eu tenho placa de vídeo. O meu computador, tipo, é um desktop, SSD. Eu tô aqui acho que com 16 GB, ó. É, é que eu estou fazendo transmissão né daí atrapalha um pouco mas é rodar teste é é pesado, é uma coisa pesada ainda mais quando tem aí 100 200 300 400 mil testes rodando tá? mas conseguiram entender um pouquinho do que, que é, o, é questão de teste gente Isso daqui é uma, uma breve uma breve introdução do que, que do que é teste está? É, o básico do básico do que é testes, mas a gente consegue travar. Que a gente está testando aqui o nosso CRUD, tá? Testando o CRUD. Se alguém vem aqui, ó, ah, vai lá. O programador veio lá e tipo, ó, Pô, cagou no meu SQL, estragou meu SQL. Imagina colocar uma versão para rodar no servidor e os clientes tipo parar de funcionar, né? A gente rodar aqui. Esse teste agora com o apaguei uma letrinha aqui do SQL vai pegar, vai identificar. Olha lá, deu pau, tá vendo? Deu pau porque alguém veio aqui e estragou esse SQL, tá? Apagou uma letrinha. Então o teste é importante para isso. É, agora eu estou vendo aqui na live aqui quando eu rodo o teste ele ele trava mesmo é porque é muito esforço né faz é muito esforço é o Rigor está pedindo ali se o Postman é... Tem que criar conta? Cara, depende. Talvez, acho que a última versão deles tem que criar conta. Mas hoje tem que criar conta para tudo. Mas cadastra lá teus dados. Tem que colocar teus dados pessoais: e-mail, nome lá, telefone. Faz um cadastro lá gratuito. Se ele pedir. É, José, no caso dos controllers, só precisamos da anotação REST Controller. Pois dessa anotação já tem um controle. Sim. Tá. É, vamos abrir aqui o controller. Cadê? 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 É. Por que eu estou colocando as duas? Porque é muito comum, tá? É comum você ver só o controller. Você consegue fazer tudo com o controller. Só com o controller. E o hash controller também, tá? Você pode ver, ó. Se você entrar no hash, ó. Rash controller. Você entrar aqui, ó. Ele já é um controller, tá? Ele já faz um, res um, re um response aqui, tá vendo? E ele tem um alias aqui, ó. De controller, tá? Então o REST Controller também é um controller. É, o MOOC. Tipo, o MOOC você consegue simular uma requisição, enviar dados, simular um formulário, simular um JSON. É, consegue simular objetos que que viriam de um de um JSON de uma API de um formulário de uma página web consegue simular tudo injetar dados nele e passar para o nosso endpoint para o nosso sistema para validar e depois ele consegue fazer o retorno também o retorno ele pega e consegue validar também é uma coisa bem extensa o Jetus o Spring ele tem uma parte só para isso João, professor, tem uma programação com datas definidas, tipo em tal mês temos que estar com pronto o back-end? Não, não tem como definir por quê? Com certeza vai aparecer problema, vai acontecer em rosco, tá? Então não tem como definir, ah, tipo ah, daqui a algum cinco meses vai estar com o back-end pronto. Não tem como, porque a gente vai ter que avaliar Muita coisa a gente vai avaliar, muita coisa a gente vai construir e vai aparecer problema. Problemas que acontecem, eu fico às vezes alguns dias tentando resolver e daí atrasa o desenvolvimento. Então não tem como definir data, tá? Porque acontece muita, muito problema no meio que daí eu tenho que trazer a solução para vocês. Rafael, o TDD. Não, o TDD é o desenvolvimento orienta orientado a testes, tá? Você vai desenvolvendo a aplicação e você criando testes para cada recurso que tem no software, tá? O começo é o que a gente fez hoje, a ideia, tá? Aqui a gente está validando só o CRUD. Aí você poderia validar cada condição que um, que, um, que um método faz, tá? Se a gente pegar aqui, por exemplo, tá? Se eu pegar aqui um método grande, por exemplo, ó, pegar um método aqui para vocês, por exemplo, aula, tá? A gente pode construir um teste unitário que a gente passa os parâmetros que a gente quer, código do curso, código da aula e tal. E cada objeto de retorno, a gente pode fazer, programar, programa isso para validar se ele está retornando as anotações do aluno, as páginas, a quantidade de páginas, perguntas tudo se tá retornando os boletos em atraso ia dar um teste enorme tá mas pelo menos evita muita dor de cabeça tá com certeza quando você vai fazer um um uma, um desenvolvimento orientado a testes porque é o TDD que se fala os testes ficam maiores do que os métodos às vezes tem lá teste unitário para ficar Travado para é, no sistema, nossa, tem lá mil linhas de teste unitário é, para validar o que um método lá de 500 linhas faz, tá? porque ele pode retornar várias coisas, você tem que validar cada retorno que ele faz, validar cada dado, se está gravando, se está é, consultando, se está removendo, se está trazendo todos os dados de acordo com as condições. tá? Então, assim, desenvolver... Por isso que, tipo, desenvolvimento orientado a teste, tipo, nossa, é difícil manter, tá? Porque, tipo, você faz uma tarefa, constrói lá, constrói lá um relatório. Depois, para você criar uma bateria de testes, programar uma bateria de testes em cima desse relatório, às vezes é muita condição, vezes vai dias, e o pessoal acaba deixando e atrasando e não fazendo os testes, né? Mas é muito bom, pega muito problema. aí pessoal vou me encerrar aqui é dúvidas vocês podem postar lá pela pela aba de suporte quem tiver problema durante a, essa semana se vocês tiverem algum problema e daí eu ajudo vocês e se, se tiver algum problema eu trago a solução na semana que vem tá esse projeto aqui tudo que eu fiz vai estar tá na aba para download a aula vai estar até amanhã à noite consigo colocar para vocês assistir o projeto vai estar na aba de download tá do jeito que está aqui eu pego e coloco lá na aba de download para vocês baixarem tá bom e falou pessoal vou clicar aqui no, no encerrar quem tiver algum problema posta lá na aba durante a semana que daí a gente vai respondendo tá O José aqui, tipo, também existe, são, é, é que sim, depende do jeito que você vai trabalhar, tá? Aqui a gente está fazendo um, um basicão, tá? É que aqui a gente está fazendo um post mapping. A gente pode colocar para mapear uma URL e também pode colocar, tipo, só uma, um, um mapeamento aqui, por exemplo, barra acesso... Tá? e aqui usar o post usar o get e tal tá e existem várias formas de se fazer tem vários, vários tipos de fazer a gente vai ver mais para frente diferentes formas também tá a gente fazer API Cara, tem o, o Tiago. Vamos ver, cadê, cadê, cadê? O Tiago tem esse videozinho. Não sei se é isso daqui que você quer, ó. Sobre entry point. Não sei se seria isso. estou pesquisando aqui, vamos ver. EntryPoint. Depois eu vou pesquisar para saber essa diferença. Eu só conheço só o endpoint, né, que é o, o ponto de acesso aqui do, de uma API. Né, que seria chamado de endpoint. O Entry eu vou pesquisar aqui pra. Estou vendo aqui tipo um entre... Ah, deve ser do rateios. Que é um ponto de entrada. Uma URL fixa, uma URL de consulta que passa um código já pré-definido, se eu não me engano, é isso. Mas depois eu vou pesquisar e trazer para vocês, se há dúvida. Tá? Valeu, galera! Até a próxima!